Que chato. Primeiro vamos ter que ver outro monstro da Alice. Vou lá com o D. Ok. Tá, é um convite. E deixa eu ver o que tem nele. Eu acho que é um convite. Jake, festa. Deixa eu pegar o... Cara, não posso ir na festa. Tenho que trabalhar. Qualquer hora. Festa não cai na minha cara. Só zoeira. O que você vem de outro mundo pra esse? Eu não sei, não quero nem saber. Que chato. Do nada alguém veio e deixou isso aqui. Mega Drive, velho. Eu vivi na minha infância nisso aqui. Tá bom, deixa eu ver o que tem aqui. Mano. Ok, mas tirando o resto, tá tudo 3 da manhã. Do nada, Mega. 3 da manhã. 3 da manhã. Do nada, um Mega Drive. Um Mega Drive. Bora lá jogar. Eu não tô com Mas o que eu tô fazendo no quarto do Barry the Bear? E lembrando, 3 da manhã. Nossa. Mas o que é realmente um jogo de Mega... ok, bora lá, né? Start. Tá, bora lá. Toma. Vai. Vai pra lá. Vira osso. Mano que não... Sai daqui. Toma. Errei. Do nada. O quê? Do nada o jogo... Eu não tô sentindo um pressentimento. Mas o que é isso? Um jogo de Atari? Bem, já que eu sou obrigado, vamos jogar. Bem, bora lá. Não tá, e ninguém vai jogar contra mim? Ok, já que não vai ter ninguém pra jogar mesmo, né? O quê? Mas o que? Como que isso? O quê? Não, eu vou perder! Eu não levanto, o cara já atira! Meu Deus, que é isso? Ai, não! O quê? Eu não consigo me mexer mais! Pra que esse nível? O monstro venceu. Não! Eu não sou muito ruim, não. Tá. O que é?
Ah! Ai, ai, ai. Uma pista. É sangue. Melhor explorar outros lugares. Porque tem uma árvore caída no chão. Mas assim nem era noite. Ah, era 3 da manhã. Mas o que é isso? Dinossauros! Dinossauros! Isso aí tá estranho. Além dessa árvore pegando fogo. Quer me atacar? Eu acho que eles não são muito inteligentes. Eu não acho que eles são muito inteligentes. Bicho estranho de novo, né? Ai, tá. Alguma coisa. Ninguém merece. Ah? Bem cedo ou tarde eu vou explorar mais. Barry, bebê, se isso não dá medo pra você, eu não sei o que mais te dá medo. Venha para o meu castelo. Uau, tem uma imagem. Barry, bebê, arruma as malas. Ei, você mesmo. Você reconhece isso de algum lugar? Você invadiu meu castelo. Terceira temporada! Ah, nosso ferato! Chegaremos aí em 3 minutos. Peraí. Oi de novo. Meu Deus, agora só Deus pode me ajudar. Não, eu vou pra casa. Caraca! Mas o que é aquilo? Graças a Deus não virei comida. Que? Como assim? Merda.
Agora só tenho que encontrar um monstro. Agora a gente pode ir pra casa. Tô com fome. Ok. Israel está mó calor, meu. Israel não era para você estar triste a Palestina. Ele já era. Arábia Saudita também. Listen, son, only wars and not Nazism, okay? Okay. Estados Unidos, Israel está poderoso e quer revolta. Toma cuidado, ele está com os seus soldados em. Eu ajudei o cara, mano. Alaska. Oi, Entra. porque eu tenho que se esconder. Israel quer matar você. Ararararara. Ok. Sou homem belo e tenho que se esconder. Não. Logo, logo vai ter mais mortos, e vai ser um massacre. Capítulo 0. O início de uma terceira guerra mundial. Se você morrer a cal. Cala a boca. Arararara. Meu Deus. Não, ai. Por favor, não. Vou fugir para o armário. Ufa, achei que ia morrer. Atenção, gente, Israel tá atacando todo. Quer ver paisagens lindas? Então vá pro Alasca. América, vamos nos fundir. Sim. Pronto. Vai, aguenta. O cara desviou. Corre não. Que força é essa? Cara, os americanos já morreram. Ai, morreu finalmente. Para onde ele está indo? Filho da mãe, não aguentou, foi só os americanos morrer. Af. 4.000 todas as minhas bombas nucleares. Eu te amo, filho. Eu também, mãe. Ele pegou as bombas, só há um único jeito de não morrer. Uma criança. Não, tá maluco, porra. Cala a boca, Chile. Está maluco, porra. Ahaha. Meu toba. Acabou. Sim. Só que não. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell. Quer que eu aprenda como lidar com parentes chatos no Natal? Tá, pode ser. Forma 1. Ficar comendo que nem um louco até acabar o Natal. Forma 2. Dormir, dormir e dormir o dia inteiro. Até você acordar de manhã no sofá. Forma 3. Pegar o seu dispositivo e assistir o YouTube. Forma 4. Abrir os presentes porque você não é bobo e não vai esperar até meia-noite. Mas você é pego. Forma 5. Ou ficar quieto na sua e esperar o Natal acabar e lidar com seus parentes chatos. Fim e Feliz Natal.